Boa tarde, pessoal. Estamos aqui na rua de um colega nosso aqui, ó. Eu e o meu colega, irmão João, irmão. Ó, todo de amarelo aqui já na capa, já. É porque os peixes... Já pegou um lobó. É, o tanque não é muito grande, mas tem umas tilapas bonitas aqui, pessoal. Aqui de amarelo, porque tá chovendo muito, os peixes acham que gostou o sol. Ah, pessoal, e o tanque é pequeno, pessoal, mas já pegamos uns carás, pegou uma traíra boa, João. Nós estamos aqui, passando um tempo aqui, chácara muito boa aqui, lugar muito gostoso. E vamos tentar aqui, até de tarde aqui, vamos ver o que nós consegue aí. O local aqui é Mairiporã. Mairiporã. Olha o João, João na pescaria. Não espera. Então é isso aí, João.